vai mandar na reta do lançamento. Essa bola passa sensacional. O goleiro fica batido. Caralho, bateu! Que jogada de gênio de Pelé! Você acompanha aí no replay. A bola foi pro lado, Pelé pro outro. Que golaço do Brasil! Que você sempre sonhou está na sua concessionária Volkswagen Gol, o carro mais querido do Brasil.